E aí pessoal, eu sou o Italo Bruno. No vídeo de hoje eu vou dar uma super dica para vocês sobre gravação e captação de áudio de violão. Vocês devem ter notado que nos últimos vídeos o som do meu violão melhorou bastante. E o responsável por isso é o microfone que está dentro aqui dessa caixa, que na minha humilde opinião é o melhor microfone que eu utilizei até hoje. Eu fiz um unboxing dele assim que ele chegou e enquanto você vai passando o vídeo aí para vocês eu vou explicando mais ou menos as especificações que ele tem. Bom, para começar, o que já me chamou bastante atenção foi a forma que ele é embalado. A empresa tem um cuidado enorme com relação a isso. Nessa embalagem branca tem alguns adesivos que servem para você fixar o microfone no violão. É que diferente de outros microfones por aí, nesse você não precisa de um tripé ou um pedestal, por exemplo. O microfone fica acoplado direto no corpo do violão. Essa aqui é a caixa principal do produto, e como vocês estão vendo aí, o microfone é wireless, ou seja, esqueça os cabos. Cara, isso foi perfeito para mim, sério mesmo. Eu perdia muito tempo com a preparação das minhas gravações e já tive muitos problemas com cabos. Quando eu vi que com esse microfone eu poderia otimizar o meu tempo e não me preocupar mais com cabos, eu me apaixonei, sério mesmo. Esse aqui é o manual, é legal dar uma lida antes de utilizar. Nele vem explicando também alguns detalhes para fazer a conexão no seu computador ou direto no seu iPhone. E agora, não, peraí, mais uma caixa. Cara, eu falei que eles se preocupam muito com o microfone. Eu definitivamente amo isso. Olha o tamanho dessa caixinha. Dá para levar para qualquer lugar sem se preocupar com o espaço que ele vai ocupar. E é bem construída. Para mim passa muita segurança. Agora sim. Esse aí é o nosso tão esperado microfone. Olha a simplicidade disso. Esse aqui é o receptor do som. Meu amigo, é muito bem construído. Aqui tem mais algumas informações adicionais sobre conexão, volume e como carregar o microfone direto pelo computador. Uma coisa que me deixou bastante feliz foi que ele tem a própria interface de áudio. Ou seja, eu não vou precisar ter mais um gasto comprando uma placa externa, tá entendendo? Bicho, isso é muito bom. Olha como ele é bem feito. Parece um pendrive, né? É só plugar no PC e pronto. Isso me faz ganhar muito tempo na gravação, velho. Aqui tá o cabo para carregar o microfone, que também é USB. Bom, agora eu vou mostrar para vocês alguns testes de captação de áudio que eu fiz. Pessoal, eu tô gostando muito da experiência de utilizar esse microfone. Como eu falei pra vocês, o som do meu violão melhorou bastante. E se você tá pensando em comprar um microfone, dá uma passadinha lá no site deles, o link tá aqui na descrição. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. O vídeo de hoje fica por aqui. Até a próxima!